Confirma esta vitória por 1-0, suficiente para dar o título e colocar a Chapecoense na decisão. Olha o Giroto, escapou legal, levantou Túlio de Melo, pintou o segundo! Gol! Túlio de Melo! É o gol para consolidar a conquista do segundo turno do Campeonato Catarinense. Abriu jogada aqui pelo lado, boa bola para Osman, para cima do Boca Negra. Dominou na entrada da área, levantou diagonal, passou, chegou do outro lado, Túlio de Melo pro gol! Gol! Vamos, Chape! Túlio de Melo girou por baixo do Armani, botando pro fundo do gol. Todo mundo entrar na curva e a bola entra direto. E lá vai ele, soltou mais uma vez a bola pela direita, tocou no meio! Gol! A bola vem da direita, tem um bom cruzamento do Túlio de Melo, Niltinho confere, 4-0 Chape. Mas agora pro Reinaldo, limpou, de volta pro Rossi, na boa, cruzamento, levantou pelo alto, tocou Túlio! Gol! Da Chapecoense! Túlio de Melo subiu muito bem, subiu no meio dos zagueiros, tocou sem chance pro goleiro Rodolfo. Mas está chegando o resultado. Arthur, de frente pro gol, rolou, tabelou com o Túlio de Melo, caiu e é pênalti. Tirou de cabeça o Bruno Alves. Túlio de Melo, a chance é boa, pintou o gol, perdeu o Natan. Olha o escanteio cobrado, bola pra área, cabeçada pro gol. Gol! Túlio de Melo, cabeçada certeira pro chão. Veja, lá em cima o Túlio de Melo. Aqui na Globo Nordeste, Everton Felipe, cruzamento rasteiro, Túlio de Melo! Gol!
de carrinho, mandou pro fundo do gol de Thiago Cardoso. Tocando bola com Everton Felipe para o cruzamento, toque de cabeça, Túlio, gol do Sport. De novo de cabeça, esse é grandalhão, subiu mais alto que dois jogadores do Fortaleza. Avança o Mark, mais uma finta, chegou o Mark para o cruzamento, levantou na área, cabeçada, defendeu o João Ricardo. Everton Felipe saiu a tabela, vai Túlio de Melo, rolou pro Everton Felipe, bateu pro gol, Thiago Cardoso! Seis jogadores do time catarinense na área. Vem o Kleber, a bola alta, passa, é rede! Gol! Túlio de Melo! Empata o placar em Chapecó, 1-1! Está sendo feito. Olha o Barbio chegando ali na grande área, tocou pro Túlio, sobrou pro Camilo, de frente a batida! Gol! E que bela participação do Túlio de Melo ali por dentro, apenas escorando e ajeitando para a chegada do Camilo. Dentro o Renan, vai o Kleber Santana para a bola, foi para a cobrança, mandou para o toque de cabeça! Gol! Túlio de Melo! Chapecoense a menos de um minuto no segundo tempo. A vibração do torcedor da Chapecoense. Túlio de Melo mandou pro fundo do gol. Vem agora cruzamento. Bola levantada na área. Túlio de Melo. Gol do Sport. É de Túlio de Melo. Subiu muito Túlio de Melo. No alto é difícil de ganhar do Túlio de Melo. 1,93m, mais a impulsão. É difícil para zagueiro chegar.
14 minutos na Ilha do Retiro. Cobrança autorizada. Lá vem Túlio de Melo. Gol! Do Sport! 44,5. Pé esquerdo na cobrança do Maranhão. Levantamento na grande área. Subiu o zagueiro de cabeça. Era o Túlio de Melo.